as questões de uma maneira o mais breve, né? Porque aí a gente não sai tão tarde, né? Um amigo meu dizia assim: rapaz, questão de Enem, eu sei preparar. Basta medir um palmo de dedo, pronto, já é questão do Enem. Só é ter muito, tem muita coisa para ler. Se tiver um gráfico, então, aí pronto. É o céu. Basta fazer, ver uma questão, teve gráfico, teve muita cor para ler. Aí, é Enem. A maioria das questões aqui são questões de Enem, tá certo? Deixa eu conversar com vocês rapidinho, só um detalhe. Há um tempo atrás, na química orgânica, basicamente não caía nada além de reconhecimento de funções. Porque eles queriam saber se você sabia definir assim: ah, isso é um ácido carboxílico. Quais as funções presentes na molécula do Viagra? Aí eles botavam uma molécula bem grande, aí era. Ah, tem aqui uma cetona, pronto. Aí você ia lá, marcava, puf, pronto. Era basicamente isto, tá? Então era só isto. De um tempo para cá, quando eu digo de um tempo para cá, eu acho que de pelo menos 4 Enems para cá, os últimos 4, pelo menos, a gente começou a perceber que eles começaram a engrossar um pouquinho o caldo. E exigir que o aluno tenha noções, e são noções em algumas questões, bem aprofundadas sobre reações orgânicas. Aí esse é um assunto que pouca gente gosta de mexer, porque realmente é cheio de detalhes, tem umas coisas assim que a gente precisa ter um certo cuidado. Então, em algumas questões aqui, a gente vai abordar reações, tá certo? Vai que dá a sorte da gente ver uma reação aqui que cai lá no Enem, aí, poxa, olha, eu tenho uma noção disso aqui. Qual é a vantagem? É que questão fácil, eu sempre digo, questão fácil tu pode errar? Não, de jeito nenhum. Questão difícil, é mais fácil muita gente errar. Você não pode perder a questão fácil, né? Porque se você perder a fácil, puxa vida, tu já perdeu um ponto importantíssimo, porque muita gente vai acertar. Quando é que muita gente erra? É na questão difícil, né? Então, assim, você não sai do páreo errando uma questão tão difícil. Você começa a sair do páreo quando erra uma questão fácil. Agora, também tem um detalhe. Se você acerta uma questão difícil, aí, opa, tem um peso diferenciado, tá bom? Então a gente vai abordar algumas questões de química orgânica que envolvam reações, algumas reações básicas, e vai envolver outras questões que envolvem o conhecimento da matéria, tá bom? Então a primeira questão, pessoal, tem um texto longo, mas vamos lá. Primeiro, em relação àquilo a que chamamos água, quando congela, parece-nos estar a olhar para algo que se tornou pedra ou terra. Mas quando derrete e se dispersa, esta torna-se bafo e ar. O ar, quando é queimado, torna-se fogo. E inversamente, o fogo, quando se contrai e se extingue, regressa à forma do ar. O ar, novamente concentrado e contraído, torna-se nuvem e nevoeiro. Mas, a partir destes estados, se for ainda mais comprimido, torna-se água, água corrente. E de água torna-se novamente terra e pedras. E deste modo, como nos parece, dão geração uns aos outros de forma cíclica. Quando eu fui ler esse texto, eu digo, o caba devia estar tomado alguma coisa esquisita. O texto, o homem começou pela perna do pinto, saiu pela perna do pato. Meu irmão, é um negócio que você não sabe onde ele quer chegar. Mas se você ler com calma, você está ouvindo aqui um homem
que está, sei lá, 1000 anos antes de Cristo. É Platão, é quanto tempo é esse homem? É lá no tempo de Platão, né? Na antiga Grécia. Eles tinham aquela maneira de observar a natureza, né? E eram filósofos, as pessoas olhavam a natureza, mas eles não tinham os termos, porque não havia, por exemplo, o conhecimento de um elemento químico, como nós conhecemos. A palavra átomo, que nasceu na antiga Grécia, que quer dizer aquilo que não tem parte, né? A de negação e tomos de partes, átomos, né? Aquilo que não tem mais como se partir, vem da antiga Grécia. Então esse é um texto interessante, mas é um texto que você tem que olhar com os olhos de quem está lendo, alguém que está escrevendo há milênios passados, ok? Então, ó, ele está falando de quê aqui? Claramente que ele está falando das mudanças de estado, né, não? Está claramente especificado aqui que ele está falando de mudança de estado. Vamos dar rapidamente uma interpretação à medida que vai lendo. Primeiro, em relação àquilo que chamamos água. Quando congela, parece-nos estar olhando para algo que se tornou pedra ou terra. Ou seja, ele está falando que a água líquida passou para o estado sólido. É uma mudança de estado. Mas quando se derrete, se dispersa, ou seja, ele está vendo uma barra de gelo derretendo, outra mudança de estado. Esta torna-se bafo e ar. Ele está dizendo o seguinte: se você obviamente deixa a água, o gelo derreter, após algum tempo, uma parte da água evapora naturalmente. Então ele chama esse vapor de água de bafo, né? E ar. Então, depois de um tempo, evaporou, virou isto. Quando é queimado, torna-se fogo. Aí ele não está entendendo, é que na verdade a água não pega fogo, né, pessoal? Mas ele sabia que se você vai queimar alguma coisa, é preciso ar. Então ele estava imaginando o seguinte: a água vai virando ar. Essa é uma teoria que remonta à ideia do flogisto, né? Do avatar, aqueles mestres, né? O mestre do ar, do fogo, da terra e da água, né? Assim, o cidadão lá, o pivetinho carequinha. Então, ele está falando disto, ele não sabe que a água não virou oxigênio. Ele só sabe que para ter fogo precisa de oxigênio. Aí ele juntou uma coisa com a outra de uma maneira imprópria, mas para a época dele era o que ele observaria. O fogo, inversamente, quando se contrai, se extingue. Ou seja, quando não tem mais material combustível, é claro que ele vai se contraindo, se extinguindo. De novo, é uma mudança de estado, tá bom? É uma mudança de estado. Agora olha lá. Torna-se. Aí vamos lá. O fogo, quando se contrai, se extingue, regressa à forma do ar. Ele acha assim: desapareceu o fogo, voltou a ser ar. Novamente concentrado e contraído, vai virar o quê? Nuvem. Você pega a dispersão de vapor de água, vai ajuntando, dá um nevoeiro, dá nuvem. A nuvem, ao sofrer a precipitação, vira chuva, obviamente vira água de novo. E aí pareceu que a água sofreu todo esse processo. Do ponto de vista da ciência moderna, os quatro elementos descritos por Platão correspondem, na verdade, às fases sólida, líquida, gasosa e plasma. Pessoal, qual é a parte aí que fala, que é, vamos dizer assim, é representada pelo plasma, das formas que ele citou? Ele citou a água na forma de pedra, depois citou a água na forma de ar, o bafo, depois citou a água se tornando fogo, o fogo ao se extinguir voltava a ser ar, e o ar ao ser comprimido voltava a ser nevoeiro, que por sua vez voltava a ser chuva ou água, e por sua vez voltava a ser pedra, se congelar. Então, qual desses estados físicos, né? Nós sabemos que obviamente que a água no estado sólido, gelo, a água no estado líquido é obviamente um líquido, não tem o que dizer.
O que é o plasma nessa história? O plasma é um estado físico da matéria. É o fogo, tá certo? Qual é o estado físico da matéria quando está em combustão? Plasma. Ok? Então, o fogo é o nome popular para um estado físico. Que estado físico? Plasma. O estado plasmático, tá bom? Então, ele está dizendo que correspondem, na verdade, às fases sólida, líquida, gasosa e plasma da matéria. As transições entre elas são hoje entendidas como consequências macroscópicas de transformações sofridas pela matéria em escala microscópica. O senhor não entendi o que esse homem está dizendo aí, não. Vamos ler de novo. Ó, as transições, ou seja, as passagens de um estado físico para o outro, ok? É isso que ele está chamando de transição. As transições entre elas são hoje, era Platão falando, agora estamos falando da gente. Hoje, como é que elas são entendidas? Essas mudanças de estado, elas são entendidas como consequências macroscópicas. O que é isso? É que tu enxerga se transformando de gelo para estado líquido, ou de estado líquido para gelo, para estado sólido. Isso é uma coisa macroscópica, porque a gente vê, tá certo? Mas essa mudança macroscópica, tá certo? Tem consequência macroscópica de transformações sofridas pela matéria em escala microscópica, tá ok? Então, se eu colocasse um microscópio para olhar as mudanças de estado, aquilo que eu vejo macroscopicamente, a razão de estar acontecendo era preciso que nós tivéssemos como enxergar a molécula, cada molécula de água e o que, é que estaria acontecendo. Eu precisaria de um microscópio bem grande, um potente, né? Vamos lá. Excetuando-se a fase de plasma, ou seja, do fogo, essas transformações sofridas pela matéria em nível microscópico estão associadas a uma troca de átomos entre as diferentes moléculas do material. Pessoal, mudança de estado não tem troca de átomos. O que é uma troca de átomos em um processo químico? A gente chama de reação. Os átomos da substância A reagem com os átomos da substância B, trocam de lugar e formam novos produtos. Isto não é mudança de estado. Mudar átomos, tá certo? Na verdade, é uma reação química. E numa mudança de estado não tem reação química. Apenas mudou o estado físico. Então não pode ser a letra A. Transmutação nuclear dos elementos químicos do material. Vamos entender essa palavra transmutação? O homem, desde a sua existência, do começo da sua existência, ele procura desde sempre dois grandes desejos do homem: a imortalidade, tá certo? O homem sempre quis o elixir da longa vida, né? É natural, isso é uma busca. E também poder. Normalmente poder se associa a dinheiro. E era famosa fazer chumbo virar ouro, né? Era o poder da pedra filosofal. Então, assim, é aquela coisa de você ter poder. O poder de transformar chumbo em ouro. Mas só tem um jeito de um elemento se transformar em outro. Só um. De que maneira a natureza faz um elemento se transformar em outro? Só tem um jeito, pessoal. Tá ok? Vamos entender o seguinte. Quando as moléculas de uma substância, vamos imaginar que todos nós aqui fôssemos moléculas da água. Quando as moléculas da água se agrupam fortemente, você tem um estado físico, claro, que é o sólido. Na medida em que o sólido é uma
um sistema cristalino no qual as moléculas, elas não têm liberdade de se mexer. No muito, elas vibram. No muito, as moléculas vibram na sua posição, mas elas não têm liberdade para se mover. Se eu aumento a energia de um sistema, essas moléculas deixam de vibrar e ter uma estrutura, como se fosse um prédio, aí é um cristal, o gelo é um cristal, né? O gelo é um cristal, o sal é um cristal. O grafite, ele tem uma forma, se for amorfa, não tem cristal, não tem forma cristalina. Mas, por exemplo, o diamante é um cristal. O grafite, ele tem uma forma cristalina, mas em geral, ela são placas, tá certo? Cuja interação entre uma placa e a outra é muito fraquinha, e à medida que eu pressiono o lápis no papel, essas placas se descolam, e aí vão deixando um rastro, que é o risco, ok? Mas é um material cristalino. Se eu aumentar a energia de um sistema, as moléculas começam a se desmontar, esse cristal começa a se desmontar. E aí, se a molécula tem a capacidade de bolar umas por cima das outras, a gente está no estado líquido. Se aumentarmos a energia do sistema, aumentamos, tá certo, a energia cinética, a energia que se relaciona com o movimento. Então, na medida em que energia, pessoal, é algo que se interconverge, ela não se cria, ela não se perde, ela se transforma. Se eu, obviamente, bato aqui, ó, eu estou fazendo a minha mão, que tem energia cinética, virar energia sonora. Ela só se interconvergiu. Então, obviamente, que eu aumento a temperatura de um sistema, a energia térmica é transformada em energia cinética. Aí as moléculas começam a se movimentar cada vez mais rápido e cada vez mais longe, ao tal ponto de que as interações que existem entre as moléculas, as interações atraem as moléculas umas às outras. Mas se eu dou energia demais, eu consigo romper essas interações e elas vão se afastando, aí vão para o estado o quê? Gasoso, tá ok? Então aqui, ó, quando ele diz transmutação nuclear, então, quando eu aumento ou diminuo os espaços entre as moléculas, eu só mudo de estado físico, tá ok? Agora vamos para um segundo aprofundamento entre as moléculas. Se eu mexo nas camadas de valência dos átomos, aí eu gero reações químicas. Aonde se dá as reações químicas? Onde se dão essas reações? A nível ou no nível das ligações. E as ligações entre os átomos é feita por quem? Pelos elétrons. Quais elétrons? Os elétrons da chamada camada de valência ou última camada. Quando elétrons, tá certo? Se envolvem, aí sim ocorre uma reação química. Agora, se eu mexo no núcleo de um átomo, o núcleo de um átomo é extremamente difícil de ser mexido. Por quê? Porque lembra, o que é que está dentro de um núcleo de um átomo? As partículas positivas, obviamente se sabe muito mais hoje, mas basicamente a gente entende que tem prótons e nêutrons. Tem muito mais coisa lá dentro acontecendo. Hoje se sabe que existem os quarks, né? Três tipos de quarks. Existe uma espécie de cola entre essas entidades subatômicas chamadas de gluons. Existem os bósons, o mais famoso deles, qual foi? O bóson de Higgs, né? Chamado de a partícula de Deus. São partículas subatômicas que estão lá no núcleo de um átomo.
Mas basicamente, pessoal, a gente pode imaginar que todas essas partículas, elas mudam o seu estado energético e chegam ou têm uma identidade de próton, de nêutron. Então, para ter tantos prótons em um núcleo, que é um lugar inimaginavelmente pequeno, a energia que segura, né? Quando a gente desenha um átomo, a gente não faz um círculo instintivamente, a gente tem a sensação de que aquele círculo prende quem está lá dentro. É claro que não tem um círculo lá no núcleo do átomo, não tem uma cerquinha, existe uma cerca, existe uma força que sustenta todas aquelas partículas positivas. Vamos lembrar que partícula positiva não se atrai, ela se repele. Então, num lugar tão pequeno para partículas de mesma carga, a gente poderia imaginar que a força que segura estas partículas em um mesmo canto, para que o universo tenha razão de ser como é, observe, tem que ser uma força enorme, que a gente chama de quê? Força nuclear. Então, a identidade de um elemento químico, a identidade de um átomo, existe aonde? No núcleo do átomo. A gente diz que o RG, o CPF do elemento químico, são o número de prótons que ele tem. Se eu mudar por qualquer motivo o número de prótons de um átomo, aí eu mudo o RG dele. Eu não posso mais ser aquele elemento. Vocês estão entendendo? Quem é que caracteriza um elemento químico? O núcleo dele. O núcleo de um átomo caracteriza o átomo ou o elemento. Agora, o que é transmutar é mudar o núcleo, é mudar o número de prótons de dentro ou o número de nêutrons de dentro do núcleo. As partículas radioativas, os elementos radioativos, o que é que acontece com eles? Até o elemento 89 vai tudo muito bem, ele é natural. Mas a partir daí, todos os elementos que estão na tabela periódica são o quê? Artificiais. Até o 89 é natural, que é o urânio, o resto é artificial. O homem fez. Não existe na natureza. Por quê? Porque à medida que eu aumento o número de prótons dentro do núcleo, eu aumento a tensão de repulsões e o núcleo fica assim, ó, rapaz, não dá para aguentar este negócio aqui. Aí a tendência natural é escapar de dentro do núcleo partículas. Tá certo? Ou nêutrons. Nêutron, vamos entender como se fosse uma parte positiva com uma parte negativa que se elimina, que se completa e dá neutralidade. Se a parte negativa do nêutron sair de dentro do núcleo, o que é que fica dentro do núcleo? A parte... Presta atenção no que eu disse. Se um nêutron é uma partícula que tem, vamos imaginar, na sua essência tem uma parcela de coisa positiva e uma parcela de coisa negativa. Se sair a parte negativa do nêutron de dentro do nêutron e que está dentro do núcleo, o que é que sobra? A partícula positiva, não é? Partícula positiva a gente chama de quê, pessoal? Próton. Logo, muda o número de próton. Se mudar o número de próton, muda o átomo. Isso chama-se transmutação. Então, não esquece, em qualquer momento que lhe perguntarem dentro do Enem, o que é que muda um elemento para ele deixar de ser ele, para ser outro, é transmutação. Então, essa palavra transmutação não se aplica aqui. Em nenhum momento a água deixou de ser água. Na visão do Platão, é que a água virava ar. Mas é porque ele não sabia, a água não vira ar, não vira oxigênio. Água é vapor, não vai virar oxigênio. Sim. Não, essa energia segura as partículas naquele lugar enormemente pequeno. Lembra o que é densidade? Densidade é uma relação entre o quê? Densidade, quando ele diz que o núcleo de um átomo é denso, é que assim, ó,
densidade é a relação entre massa e... Ora, o volume do núcleo de um átomo é 10 mil a 100 mil vezes menor do que o átomo. Então o volume é muito o quê? Pequeno. A massa do próton é algo em torno de quase 2 mil vezes mais pesada do que o elétron. Então quando eu comparar, o cara tem 1 quilo e o outro tem 1000 quilos, aliás, 2000 quilos. Ou seja, o cara tem 1 quilo de açúcar, o outro tem 2 toneladas. Essa é a relação entre próton e elétron. Então a massa do próton é o quê? Em relação ao do elétron? Enorme. O que é que acontece com a densidade? Densidade é uma relação entre massa sobre volume. Pessoal, isso aqui, densidade e massa, é uma relação diretamente proporcional. Vocês entendem? Diretamente proporcional significa dizer que se a massa cresce, a densidade cresce. Agora, a relação entre densidade e volume é que é inversamente proporcional. Um está em cima, outro está embaixo. Está no inverso. Significa dizer o seguinte, que se esse volume diminui, a densidade aumenta. Então, a densidade está aumentando no núcleo, tanto porque a massa é muito grande, porque o volume também é muito pequeno. Então, a densidade é muito grande. Isso é a relação de densidade. Ela tem a ver com as partículas que estão lá dentro. Agora, o que é que segura as partículas ali? A energia que chama-se força nuclear. Quando eu quebro essa força nuclear, eu faço a bomba atômica. Se eu romper, essa energia é espalhada, isso aí é a bomba atômica. Então, pessoal, transmutação nuclear não tem nada a ver com mudança de estado. Redistribuição de prótons entre os diferentes átomos do material. De novo, ninguém mexe em próton. Se a gente falar de próton saindo de um átomo, de dentro do núcleo, a gente está falando de radioatividade. E está falando de transmutação. Mudança na estrutura espacial formada pelos diferentes constituintes do material. Tem que ser isso aí. Mudança na estrutura espacial. Pessoal, quando a gente fala estrutura espacial, você está falando de espaço. Era uma estrutura cristalina no sólido. Aí eu dei energia, se desmontou, teve outra relação de espaço. Ela estava num prédio todo arrumadinho e desmoronou. Então mudou essa geometria espacial, está mudando. Está mudando a estrutura espacial. Porque veja só, alteração nas proporções dos diferentes isótopos. O que é isótopo? São os elementos que possuem o mesmo número de prótons, mas diferentes números de nêutrons e, consequentemente, de massa também. Tem nada a ver com mudança de estado. Então, a letra certa é a letra D de Joe, de outro mundo, ou, né, de John Walker, né, D de jeans. A lipofilia é um dos fatores fundamentais para o planejamento de um fármaco. O que diabo é um fármaco? Parece que tem alguma coisa que tem a ver com farmácia. Tem a ver com remédio. Lembre-se, um fármaco é o princípio ativo do remédio. Tá ok? O remédio todinho, pessoal, nem tudo que está dentro do remédio é para lhe curar. Por exemplo, se a substância que vai lhe curar, a dosagem que você tem que tomar é de 10 miligramas, é um negócio tão pequeno que se você fosse tomar uma pílulazinha de 10 miligramas, ela ia passar e ficar enganchada, feito um cabelo na tua goela, não desce, Jesus. Come banana, menina. Traz farinha, mãe. E haja a bebê para ver se descia. Porque é um negócio miúdo demais. Aí eles botam assim, o nome comprimido é isso mesmo. É uma massa que comprime, aí fica um comprimido. Porque remédio tem comprimido, mas também tem drágea. Já ouviu falar de drágea? Nunca tomaram dipirona? Dipirona é uma drágea, não é um comprimido. O nome comprimido já está dizendo, é um pó que foi comprimido, pessoal. Aí a drágea, parece um M&M, é aquela que tem aquela casquinha. A dipirona tem, tá certo? Aí tem as pílulas.
Pílula é aquela, parece uma bala, né? Assim, ó, duas emendadinhas, né? Aquele material lá, pronto, aquilo é uma pílula. Né? No meu tempo chamava de pílula. Ou cápsulas. Então, assim, comprimido, drajas, cápsulas ou pílulas, tem coisas diferentes. Mas não é tudo só remédio. O fármaco é o princípio ativo. Quando o cara diz assim, ah, esse remédio é um genérico, é porque eu sei que o fármaco, o princípio ativo é o mesmo daquele que é vendido mais caro, tá bom? Aquele que é de marca. Então, professor, a lipofilia é um dos fatores fundamentais para o planejamento de um fármaco, de um princípio ativo. Ela mede o grau de afinidade, presta atenção na leitura, ela mede o grau de afinidade que a substância tem com ambientes apolares, podendo ser avaliada por seu coeficiente de partição. Pessoal, o que é apolar? Vamos lembrar aqui uma coisa, ó, rapidinho. Quando a gente fala de substâncias, a gente diz que elas têm três, vamos botar quatro. Se uma substância é iônica, a atração entre os íons, por exemplo, do sal de cozinha, do cloreto de sódio, a atração entre esses íons, que não são moléculas, são íons, é uma atração eletrostática. Pessoal, não sei o que é uma atração eletrostática. É uma atração em que a coisa tem carga, carga real. E essa interação, interações, se ela for entre íons, ela é chamada íon. Como é uma atração eletrostática, como se fossem pequenas cargas, N a mais, CL menos, essa atração é muito forte. É por isto que um sal é sólido, porque a atração entre esses íons é tão intensa que eles são sólidos, cujos pontos de fusão, ou seja, para tu transformar o sal sólido em líquido, haja temperatura, são normalmente mais de 800 graus, para poder isso aí se derreter, dar energia suficiente para eles poderem se mover. Agora, existem interações entre moléculas. As interações entre as moléculas têm três. Lembra, as moléculas têm ligações covalentes. Isso aqui é iônico, né, pessoal? Isso aqui é para aglomerados iônicos, uma ligação iônica. As moléculas, elas têm ligações o quê? Covalentes. Uma molécula são ligações covalentes entre átomos. Agora, entre uma molécula e a outra, existem três interações e só três. São elas as ligações de hidrogênio, que antigamente a gente chamava muito de ponte de hidrogênio. Professor, quando é que eu sei que tem uma ponte de hidrogênio? É o famoso FON. Ou tem F, ou tem O, ou tem N ligado a H. Tá ok? Quer saber se tem ponte de hidrogênio ou ligação de hidrogênio? Professor, se tiver FH, OH ou NH, então já sei que tem ponte de hidrogênio. Tudo bem? Nenhuma dúvida sobre isso, ok? Dentre as moléculas, essa é a força de interação mais forte. Aí vamos para o segundo tipo de interação entre moléculas. Esse aqui é o primeiro, vamos para o segundo. São os dipolos. Às vezes, esses dipolos são chamados de dipolos permanentes. O que são dipolos permanentes? Quando um átomo é mais eletronegativo do que o outro, gera uma separação na ligação.
A ligação fica assim, uma parte do um átomo fica mais, os elétrons ficam mais perto de um átomo do que do outro. E isso gera um polo. Por exemplo, os dipolos permanentes. Se você pegar o C e o O, a eletronegatividade, pessoal, deixa eu botar aqui primeiro. Fui ontem à noite ao clube, briguei e saí correndo para o hospital. Quanto mais perto do F, mais eletronegativo, quanto menos, menos eletronegativo. Tá ok? Então, o que é um dipolo? Fui ontem à noite ao clube, briguei e saí correndo para o hospital. Na medida em que eu tenho átomos, tá certo? Eu vou... Átomos como oxigênio ligado ao carbono. O oxigênio, ele é mais eletronegativo do que o carbono. Então, professor, existe uma densidade, essa letra aí é a letra grega, delta, que diz que esse lado é mais denso em elétrons do que este lado, que é menos denso em elétrons. Formou-se um dipolo, dois polos, um polo positivo e um polo negativo. Tá bom? Tudo bem. Existe uma interação mais fraca de todas, que são os dipolos induzidos. Os dipolos induzidos, eles ocorrem quando a diferença de eletronegatividade é muito pequena. Tá certo? Eu vou aproveitar, pessoal, para dizer assim, olha, dipolos induzidos são as mais fracas das interações e ocorre, por exemplo, quando a diferença de eletronegatividade, por exemplo, o carbono e o hidrogênio estão muito próximos, as suas eletronegatividades são muito próximas, então isso aí é, a diferença é quase zero, é 0,1. Então, esse dipolo é tão pequenininho que a gente diz que moléculas que têm só carbono e hidrogênio, por exemplo, são moléculas apolares, tá? Então, na química orgânica, a gente vai aprender assim. Na química orgânica, teve Fon, tem ponte de hidrogênio. Dipolos permanentes, você vai dizer, tem carbono, tem hidrogênio e X, onde X é qualquer átomo muito eletronegativo, X pode ser o flúor, o nitrogênio, o oxigênio, o cloro, o bromo. Se tiver essas três coisas aqui, vai ter dipolo permanente. Se só tiver carbono e hidrogênio, a gente vai chamar de apolar, tá bom? Isto é para quem, hein, pessoal? Para química orgânica. Isso vale para química orgânica. Pessoal, e quando não for química orgânica? Aí tem um detalhezinho. Tá? Então, essas três anteriores aqui, claro que isso aqui não tem a ver com química orgânica. Por quê? Porque normalmente a química orgânica não é, os compostos de carbono não são compostos iônicos. Tá? Raramente eles são iônicos. Existem, mas eles raramente são iônicos. Então, isso aqui seria pra, mais para ligações de compostos orgânicos. Tá? Isso valia para compostos orgânicos. Vou botar esse asterisco bem aqui para dizer que era desse tipo de coisa que a gente estava falando. Professor, rapidamente, e se não for orgânico? Bom, se não for um composto orgânico, aí você tem que fazer uma outra coisa. Pessoal, o que eu vou colocar é uma dica, não é, porque não dá tempo da gente ensinar matéria todinha, é uma dica.
compostos não orgânicos. Não é muito comum ter pontes de hidrogênio, porque ponte de hidrogênio depende, se é orgânico ou não é orgânico, tem que ter fonte. Mas os dipolos permanentes e os dipolos induzidos vão aparecer. Aí como é que eu sei quando é dipolo permanente em compostos não orgânicos? Vamos chamar de substância polar aquela cujo número de nuvens é igual ao número de ligantes. Eu só não entendi nada. É fácil. A gente vai chamar de nuvem de uma nuvem de elétrons. Se aparecer uma simples ligação, a dupla, a tripla ou um parzinho de elétrons. Então, por exemplo, Cl, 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 Cl. Não, deixa eu botar um composto claramente não orgânico. Porque senão você vai pensar que isso aí é um composto orgânico. Vamos colocar o CO2. CO2. O CO2 é desse jeito. Ora, quantas nuvens tem ao redor do C? A gente vai chamar isso aqui de uma nuvem, isso aqui de uma nuvem. Então tem duas nuvens. E quantos ligantes? O e O, tem dois ligantes. Foi igual? Foi. Então a gente vai dizer que essa molécula é apolar. Para a molécula polar, normalmente como é? O número de nuvens é diferente do número de ligantes. Por exemplo, SO3. Bota SO2. SO2 para ficar parecido com CO2. Tá certo? O SO2 é uma molécula que tem O dupla S, O. Veja, quantas nuvens? Uma, duas, três. Três nuvens e quantos ligantes? Dois. Dois ligantes. Deu diferente? Essa molécula é polar. Pessoal, dipolos induzidos acontece quando a molécula é o quê? Apolar. Então, professor, aqui acontece o quê? Dipolo induzido. Quando a gente tem dipolos permanentes, acontecem polos, né? Ok? Dipolos permanentes é polar, para moléculas polares. Se uma molécula é polar, por exemplo, essa molécula tem polaridade. Então, aqui é dipolo permanente. Repetindo, quando for química orgânica, como é que tu vai saber? Só é assim, na química orgânica, polar, que tem polos, Fon, que é ponte de hidrogênio, e dipolos permanentes. Como é que eu sei se uma molécula tem dipolo permanente? Se ela tiver carbono, hidrogênio e um átomo qualquer aqui que não seja carbono nem hidrogênio. Por exemplo, oxigênio, flúor, vai ter um dipolo ali. Na molécula orgânica, se só tiver carbono e hidrogênio, ela vai ser o quê? Apolar. Qual é o tipo de interação quando a molécula é apolar? A gente chama de dipolo induzido. Para os não orgânicos, apolar será quando as nuvens e os ligantes forem iguais. Dipolo induzido é quando é apolar. E quando a molécula for polar, o número de nuvens é diferente do número de ligantes, aí você vai ter um dipolo permanente. Aí na questão, veja só, aí na questão, pessoal, ele diz que a lipofilia é um dos fatores fundamentais para o planejamento de um fármaco. Ela mede o grau de afinidade que a substância tem com ambientes o quê? Apolares.
podendo ser avaliada por seu coeficiente de partição. Pessoal, não entendo o que é coeficiente de partição. Entenda pelo menos que ele está dizendo que a lipofilia, filos é afinidade, afinidade por lipo. Pessoal, lipo lembra o quê, hein? Gordura, né, não? Gordura, não lembra gordura? Eu vou fazer uma lipo, né? Lembra gordura. Gordura se mistura com água. A água é uma substância polar? A água é uma substância polar, não é? É. Ora, se a água não se mistura com a gordura e a água é polar, então a gordura é o quê? Apolar. Ok? Se eu estou dizendo que filos é afinidade, quando eu digo lipofilia, é alguém que gosta de gordura. Ou seja, é alguém que gosta de coisa polar ou apolar? Apolar. Estão entendendo? Agora veja só, tem aí a testosterona, ok? Hormônio. Pessoal, hormônio. Obrigado, minha filha, porque ninguém respondeu. Pessoal, aí não sabe qual é o hormônio que está rolando nele, não. É masculino, galera. A testosterona, o hormônio masculino, tem a estrutura dela aí. Na estrutura tem um X. E esse X na testosterona é o quê? É OH. Concorda? Onde tem o X é OH, ok? Aí, pessoal, no composto 1, tiraram o OH da testosterona e colocaram quem? H. E no composto 2, tiraram o OH da testosterona e colocaram o quê? CH3. Me ajuda aí, pelo amor de Deus. Se eu tirar OH, quando eu tenho OH, eu tenho que tipo de interação, meu povo? Pelo amor de Deus. Será dipolo induzido? Não, dipolo induzido não tem O. Não. Será dipolo permanente? Não. Não, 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 não. Onde é que tem OH? Onde é que tem? Vem aqui, ó, no FON. Tem FH, o quê? OH e tem? Quando tem OH, FH e NH, é porque tem o quê, pessoal? Ligações de hidrogênio ou pontes de hidro. Ora, então se tiver OH, a polaridade é maior ou menor? Maior, tá certo? Quando tem ponte de hidrogênio, a polaridade é maior. Aí eu tirei OH e botei H. Será que eu aumentei a polaridade? Eu aumentei a polaridade, pessoal? Não. Calma. Escute. Na estrutura da testosterona, tem um anel aí. Aí aqui tem um X. Esse X é OH. Tudo bem? Aí está aí o resto da molécula, não tem espaço para desenhar. Tem essa molécula, testosterona, tá bom? Agora, eles fabricaram uma molécula bem parecida com testosterona, só que no lugar do OH eles colocaram o quê? Eu pergunto, a polaridade aumentou? Não. Não. Aí, professor, diminuir a polaridade. Porque, pessoal, ó, OH, será que aí é um polo? Pensa um pouquinho. Qual é a eletronegatividade do O? É alta ou é baixa? É bem alta. E a do hidrogênio, é alta ou é baixa? Ora, então, tem um polo aqui. Um polo delta menos, um polo delta mais. Professor, mas aí é dipolo? É? Não. É um polo que foi chamado de quê? Ponte de hidrogênio. Ora, se tem polo, tem polaridade. Se eu tirei o O e deixei só o H, cadê o polo? Sumiu. Então, eu aumentei a polaridade ou diminuí a polaridade? Me ajuda. Diminuí a polaridade, ok? Quando eu coloquei o H, eu diminuí a polaridade. Agora eu vou botar, ao invés do H, um CH3. Eu aumentei a polaridade? Não. O que é que está escrito bem aqui? CH é...
Então, professor, eu diminuí a polaridade. Vocês estão vendo? Era OH, era OH, aí eu botei só H, e depois, na outra molécula que eu fiz, parecida com a testosterona, eu botei CH3. É claro que eu estou diminuindo a polaridade, ok? O que aconteceu com a lipofilia? Aumentou ou diminuiu? O que é lipofilia? Vamos pensar, vamos comigo. Lipofilia é gostar de coisa apolar, não é isso que a gente disse? Então a lipofilia aumentou, vocês viram? Professor, eu tinha OH, aí eu passei para H. Ora, aqui era polaridade, diminuiu a polaridade. Botou de novo, diminuiu a polaridade. Se eu estou diminuindo a polaridade, vamos abrir aspas, eu estou aumentando a apolaridade. O que é que está aumentando? Se polaridade está diminuindo, a apolaridade está aumentando. O que é lipofilia? Não é gostar de coisa apolar? Então, professor, a resposta está clara. Em relação ao coeficiente de partição da testosterona, a lipofilia ou as lipofilias dos compostos 1 e 2, ele está perguntando se a lipofilia dos compostos 1 e 2 é maior ou menor do que a da testosterona. É maior ou menor? É maior. Então a resposta será a letra D, maior e maior que a lipofilia da testosterona, porque aumentou a apolaridade, não aumentou a polaridade. Fez foi diminuir, ok? Tudo bem. Espero que você tenha entendido. Vamos lá. Mais uma questão envolvendo o conhecimento sobre forças intermoleculares. Os tensoativos são compostos capazes de interferir com substâncias polares e apolares. Presta atenção. Os tensoativos são compostos capazes de interagir com substâncias polares e apolares. É uma criatura que tem um pedaço que gosta de coisa polar, e é outro pedaço que gosta de coisa apolar. Ok? É o que ele está dizendo, que é um tenso ativo. Os tenso ativos são compostos capazes de interagir com substâncias polares e apolares. Tudo bem? A parte iônica dos tensoativos interage com as substâncias polares. Pessoal, iônico, a coisa iônica tem carga, tem íons. Então ela gosta de coisa com polos. Ok? A parte iônica dos tensoativos interage com as substâncias polares. E a parte lipofílica, a gente acabou de ver o que é lipofílico. Lipofílico é aquilo que gosta de quê, pelo amor de Deus? De apolar. Estão indo bem, de apolar. Lipofílico é quem gosta de gordura. Gordura não se mistura com água. Se água é polar, gordura é apolar. Então, lipofílico é quem gosta de apolar. A parte lipofílica, ou seja, a parte que gosta de coisa apolar, interage com as apolares, é o que o homem está dizendo. A estrutura orgânica de um tensativo pode ser representada por... Eu não sei se você está na mesma página. Vira aí. Cadê? Aí tem um desenho aí, né? Vocês estão vendo aí uma cadeia de não sei quantos carbonos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. São 17 carbonos, aí lá na ponta... Tem um C com um tracejadinho, né? Aí, uma carga negativa. Fórmula estrutural do tensoativo. Representação esquemática. Uma bola preta e umas curvinhas, né? Uma minhoquinha assim, né? Pessoal, presta atenção, pelo amor de Deus. A parte que tem os carbonos
é a parte, o que do tenso ativo? Lipofílica ou hidrofílica? Lipofílica. A gente não diz que onde tem carbono e hidrogênio, só carbono e hidrogênio, é uma coisa apolar, não foi? Então, professor, essa parte grandona, que é uma curvinha, não gosta de água. Ok? Todo mundo aqui deve ter algum medo. Você tem medo de barata? Não. Aham? Não. Perereca? Escorpião. Porque é muito comum a pessoa encontrar escorpiões, entendeu? Já tem um medo mais fácil? Um medo assim, medo de lugar fechado? Não. Isso, lugar apertado. Isso, é claustrofobia. Já ouviu falar nesse nome? Então a palavra phobos quer dizer o quê? Medo. Não gostar daquilo. Então, pessoal, se eu digo assim, ó, philos é gostar, phobos é detestar, tá bom? Então, quando eu digo assim, ó, essa parte do tenso ativo é hidrofóbica. O que é que ele não gosta? Ele não gosta de quê? Hidrofóbica. Não gosta de água. Então, a parte lipofílica, pensa comigo, lipofílico é a parte apolar. A parte apolar gosta de água? Gosta? Não. Então, a lipofílico é a parte hidrofóbica. Por quê? Porque a apolar não gosta de água. E o que é uma coisa que não gosta de água? Hidrofóbica. Tá certo? Então, ó, a parte que tem o carbono, ela é lipofílica. Ou, se você puder escrever aí, hidrofóbica. A parte que tem as curvinhas. Hidrofóbica. Essa parte é hidrofóbica. Ou você chama essa parte que tem a curvinha de hidrofóbica ou de lipofílica. Ok? Hidrofóbica, escreve aí, hidrofóbica na parte que tem as curvinhas, ou lipofílica, aquilo que gosta de apolar. A bolinha preta, olha no desenho em cima, tem carga? Tem. Não tem uma carguinha negativa ali? Não tem? Tem um polo ali, então é a parte que gosta da polaridade, que tem polo, ok? Tem polo. Então, professor, essa parte que tem polo é a parte que gosta da água. Olha, se eu gosto da água, gostar é o quê, pessoal? É filo. Então, eu sou hidrofílica. Então, na bolinha preta, escreve hidrofílica. Pessoal, a água gosta de gordura? Não. A água não gosta de gordura. Ou seja, a água não gosta de coisa apolar. Ok? Então, como é que eu digo tenho medo de coisa apolar? Lipofóbica? Oh, bicha danada. Lipo, que é de gordura, que é apolar. E fóbica, de medo. Medo de gordura. Medo de coisa apolar, né? Então, essa cabecinha preta é lipofóbica. Ou hidrofílica. Ou eu estou dizendo que ela gosta de coisa polar. Ou estou dizendo que ela tem medo de coisa apolar. Ok? Agora eu pergunto aí, ó. Ao adicionar o tenso ativo sobre a água, suas moléculas formam um arranjo ordenado. Esse arranjo é representado esquematicamente por... Meu povo, tu pegou... O tenso ativo, o que diabo é o tenso ativo? Nada mais é do que o sabão. Ok? Nada mais é do que o sabão. Então, ó, presta atenção. Tu pegou um copo com água. Aí eu pergunto assim, ó, a bolinha preta... Essa bolinha preta vai gostar de quem?
de água. Então, quando eu rebolar essa desgraçada aqui dentro, ela vai com a cabeça preta para baixo ou ela fica com a cabeça preta para cima? Ela fica com a cabeça preta para baixo. Será que ela entra aqui? Então, assim, a cabeça preta fica aqui, né? Cabeça preta fica aqui, ó, dentro d'água. Se juntar tudinho essas cabeças pretas, aí faz uma risca preta. Não é não? Não é não? Aí pergunto eu, será que esse rabo aqui, que não gosta d'água, fica para dentro da água? Não, não fica para dentro da água, fica para onde? Para fora da água. Que desenho parece mais com isso que eu desenhei? Letra C de sucesso, show de bola. Letra C de sucesso, ok? A letra C. É, pode olhar, mas é, não pode ser outra letra, né, pessoal? Sucesso. C de sensacional. C de sexual. C de chore, cachorro. 4. Menino, está sendo gravado. Oh, tu é, ei, cadê a meninazinha? É dita, pelo amor de Deus. Cadê a meninazinha? Cadê? Tá ali. Tá não? Oh, graças a Deus. Isso não pode sair daqui assim, não. Ó, oh, a primeira de reações. Rapidinho. Um álcool de fórmula molecular. Todo mundo sabe o que é um álcool? Professor, hoje não é nem sexta-feira. Eu não sei o que é álcool antes da sexta-feira. Não, cara de binga. Álcool. Álcool é uma função orgânica que tem um grupo ou um pedacinho que representa o álcool. O que é? Parabéns. Eu nunca vi um povo dizer tão rapidamente OH. OH é... O que é que caracteriza a função álcool? Professor, é assim, ó. Se a cadeia carbônica tiver ligada... Vou botar melhor. Se um carbono que não tem dupla tiver ligado a um OH, toda vida eu estou na frente de que função orgânica? Isto é um álcool. Cuja terminação da nomenclatura é OL. Aí diz ele o seguinte, um álcool de fórmula molecular C4H10O. Muito bem, então vamos lá. 4 carbonos, 1, 2, 3, 4. Tem duas opções de colocar um OH aqui, tá bom? Duas. Um é nesse carbono. Pessoal, faz diferença botar nesse ou nesse? Não. Ou é o da extremidade, poderia ser aqui, por exemplo. Ou, vamos lá, 1, 2, 3, 4. Se eu colocar nesse, é a mesma coisa que colocar nesse, não é não? Porque é 1, 2 ou 1, 2. Então vamos botar. Pronto. Ou é isso ou é aquilo ali que ele está pedindo. Tá bom? Compostos orgânicos, o arroz. Arroz serve de acompanhamento. É o hidrogênio. Quantos hidrogênios cabem aqui? Sem estuprar o carbono. 2. Aí aqui 2. Aqui 2. Aqui 3. Aqui 3. Aqui 1. Aqui 2. E aqui 3, tá bom? Então vamos lá. É porque eu nasci ali em Heriotab e a gente tinha barbaridade. Um álcool de fórmula C4H10O produz por desidratação. Pelo amor de Deus, o que é desidratação? Isso é perder o quê? Água. Vamos perder água. Olha, professor, é o seguinte, vamos perder água. Normalmente água é o quê? 2O. H2O, né? Não? Água, água, não, é, normalmente é isso. Desidratar é perder H2O, ok? E o homem diz que por desidratação produz um ao
alceno. Está escrito, Jesus. Um alceno, meu Pai. Oh, glórias. Por desidratação, um alceno. Pessoal, o que é um alceno? É alguém que tem triplas ligações? Não. Porque nós sabemos que os infixos, o pedacinho que diz que tipo de ligação é, é quando a ligação simples é... Quando tem só ligação simples ou sigma, é an. Se tiver ligação dupla, uma pi, aí é um al, sen. Esse en é de dupla. E quando tem uma tripa? Isso, uma tripa é quando tem um alcino, ok? Então, professor, é alcano, alceno, tripa é alcino. Tia Queta, falei alguma coisa errada? Pois te controla. Ó, então, professor, se vai formar um alceno, vai formar uma dupla, concorda? Vamos tirar água. Tirei água daqui ou daqui? No primeiro caso, para mim é bem facinha. Amor, é o seguinte, essa reação, essa questão ela é considerada de médio para cima. Porque nem todo mundo sabe, assim, entende o que é uma desidratação. Se perde porque é C4H10O, aí fica tentando montar uma estrutura, passa 10 horas tentando, não consegue. Aí não tem assim os toquezinhos, né? Então, assim, é uma questão fácil. Se você começar entendendo o que está posto, fica fácil. Mas se você não entender algumas coisas muito básicas, aí fica bem difícil. Tem quatro carbonos. Aí o que, é que eu ia fazer com quatro carbonos? Aí, para montar isto aqui, às vezes a pessoa se perde. Ora, se eu tirei água, ficou CH2, CH, CH2, CH3. Estão notando que se aqui formou água, esses dois carbonos estão incompletos, não formam alceno, então formaria uma dupla, tudo bem? No caso de baixo, que seria outra opção, também nós teríamos CH3, CH, dupla, CH, CH3, mais água. Aí ele vai dar uma informação importante, que aí precisa de outro conhecimentozinho, vamos lá. Professor, é o seguinte, ó, eu me perdi, está aqui. Um alceno que possui estereoisômero, uma palavra horrorosa, geométricos. Aí pronto, se eu já não sabia o que era um estereoisômero, arrebentou de vez, perguntar se ainda tem um tal de geométrico no meio. Meu amor, não precisa passar não, vamos aprender uma coisa bem fácil. Olha, estereo quer dizer espaço. Isômeros espaciais. Geométrico acontece principalmente quando tem dupla. Então, assim, o que é estéreo isômero espacial geométrico? É quando você tem duas opções, tá certo? Para o mesmo composto. Veja, eu vou desenhar essa molécula assim, CH. O nome dessa molécula, todo mundo sabe como é que seria. Isso aqui tem quatro carbonos, é but. Tem uma dupla, em terminação, O. Onde é que está essa dupla? No carbono 1, 2. Agora é interessante que quando eu escrevo esse composto, eu poderia escrever assim, ó. CH3, CH, CH, CH3. Sabe como é o nome desse composto? Buteno, 2 buteno. 1, 2, 3, 4. 1, 2. A dupla está no 2 e tem 4 carbono. É o buteno. Agora presta atenção. E como é o nome desse composto aqui? Como é o nome dele? É buteno, pessoal. 1, 2, 3, 4. No carbono 2 tem uma dupla, não tem?
Quando um composto pode ser escrito de duas maneiras diferentes, você passa uma linha bem aqui no meio dessa reta, dessa dupla, você vai observar o seguinte, ó, quem é maior desses dois? Esse. Quem é maior desses dois? Esse. Ou qual de os grupos maiores estão, ou mais semelhantes, estão de um mesmo lado, está vendo? Agora, os grupos maiores ou mais semelhantes estão de lados. Aí o PAC, ela não pode ter o mesmo nome para dois compostos diferentes, porque isso aqui parece, mas não é igual, né? Como é o nome desse? Buteno 2. E o nome desse? Ou but-2-eno, que é a maneira mais correta. Professor, mas se eles não são iguais, o que é que aconteceu? Eles colocaram dois termos. Quando os grupos mais semelhantes estão de mesmo lado, chamaram de cis. E quando estão de lados opostos, eles são chamados de? Isso é o que nós chamamos de isômeros geométricos. Quando é que tem isomeria geométrica? Professor, se na dupla, isso for x, isso for y. Isso for z e isso for w. X pode ser igual a Z, mas Y e X tem que ser diferente, Z e W tem que ser diferente. Esses dois podem ser iguais, ou esses dois podem ser iguais. Esses aqui não podem. Quando acontecer aquilo, tem o cis e o trans, sempre. Tá bom? Então o cidadão disse assim, um álcool de fórmula molecular, C4H10, produz por desidratação um alceno que possui estereoisômeros e geométricos. Presta atenção. Nessa reação, nessa, e essa, será que tinha isômero geométrico? Não, sabe por quê? Porque nesse carbono da dupla tem duas coisas, o quê? E só pode ter isômero geométrico se as coisas forem. Então ele está falando desse cara. Então o álcool que ele está falando é esse aqui, ó, esse, não é daquele. Concorda? Porque esse álcool gera isômero geométrico. Esse não gera. Ó, o cidadão aqui na questão está dizendo assim, minha princesa. Um álcool de fórmula molecular C4H10O. Esse aqui ou esse aqui? Um dos dois. Um, dois, três, quatro. Se você contar, tem 3 e 2, 5, 1, 6, 7, 8, 9, 10. Tem 10 hidrogênios e um O. Ou o álcool é esse, ou o álcool é esse. Quando ele sofre desidratação, é perder água. Perdi água, gerei uma dupla aqui. Perdi água, gerei uma dupla aqui. Só que o que ele está dizendo, o cara que ele está dizendo, é um alceno que possui estereoisômeros geométricos. O que é isômeros geométricos? Lembra, estéreo quer dizer espaço. Isômeros espaciais geométricos. Quando é que a minha príncipa vai encontrar isômero espacial geométrico? Quando tiver dupla. E quando nesta dupla as coisas que forem ligadas forem diferentes. Aqui tem duas coisas iguais, não tem isômero geométrico. Pergunta, CH3 é igual a H? Não. CH3 é igual a H? Não. Então aqui tem isômero geométrico. Que pode ser os dois maiores para o mesmo lado, ou os dois maiores para lados opostos. Para o mesmo lado é chamado de cis, para lados opostos é chamado de... Então, o álcool que ele está falando, qual é deles? Esse ou esse? Claro que é esse. É o único que por desidratação gera o quê? Isômeros geométricos. Aí ele vai complicar um pouquinho mais, por isso que eu disse que as questões de reações são exigidas hoje em dia, e de vez em quando elas falam um pouquinho de coisas mais difíceis. A oxidação branda desse álcool produzirá. Professor, o que é uma oxidação branda em nome de Jesus? Oxidação branda é assim. Pessoal, oxidar em química orgânica, para ficar mais fácil, ou é sair hidrogênio,
ou é entrar oxigênio, tá bom? E toda vida que há uma oxidação em química orgânica, a sequência é essa que eu vou mostrar. Vou botar bem aqui, ó. Oxidação acontece assim. Um álcool vira por oxidação. Presta atenção. Ou vira aldeído, ou vira cetona. E um aldeído, e só o aldeído, por oxidação, vira ácido. Pergunta, por que é que quando tu pega vinho desse bem docinho, que não vale nada, gaúcho, aquele outro, São Brás, aquilo é uma desgraça, quando dá uma dor de cabeça do inferno. É um que suco, né? Mas aquilo acolá vira vinagre. O que é vinagre? É ácido. Por que, professor? Porque ele fica fermentando, fica oxidando. Aí o álcool vira ou aldeído ou cetona. Ok? E o aldeído, por sua vez, não acetona, mas o aldeído vira ácido. Então, num vinho aberto, ele vai virando o álcool, vai virando aldeído, dá uma ressaca do inferno, e o aldeído vai virando ácido, vai virando vinagre. Presta atenção. Pessoal, porque o espaço está pequeno, eu vou botar bem aqui, ó. Preste bem atenção. Eu disse que oxidação em química orgânica é entra O e ou sai H. Toda vez que acontece isso é uma oxidação. Professor, não entendi. Vamos lá. Se eu tiver um álcool, pessoal, ó, CH2OH. Presta atenção. Um álcool vira o quê? Álcool vira ou aldeído ou... Tá. Então, ó, eu vou tirar dois hidrogênios. Tirar hidrogênio é oxidar, ok? Vou tirar um hidrogênio daqui e um hidrogênio daqui. Vai ficar assim, ó, RCHO. Tá faltando uma ligação pro carbono, tá? Tá, não tá? Vira C dupla O. O que é C dupla OH? É quem? É o aldeído. Agora, ó, se eu tiver RRHOH, um álcool secundário, um álcool primário, um álcool secundário. Tirei esse hidrogênio, tirei esse. Menos dois hidrogênios. RCRO. O que é que eu vou botar? Uma... Isso é uma cetona. Isso é uma cetona. Olha para cá, olha para cá, olha para cá. Olha. CO. CO. Ok? Isso é um R. Outro R. Se eu tirar esse hidrogênio e esse hidrogênio. Se eu tirar esse hidrogênio e esse hidrogênio. De onde eu tirei? Daqui e daqui. Do O e do C vizinho. Do O e do C vizinho. No que isso aqui se transforma? O professor, se transforma em CH3. Tirei o hidrogênio, ficou só o C. Tirei o hidrogênio, ficou só o O. Aí ficou CH2, CH3. Quer que eu bote bem aqui para completar? Uma dupla. Como é o nome dessa substância? É uma cetona. Tem quantos carbonos aí? 4. 4 é o quê, pessoal? But. Tem alguma dupla entre carbonos? Dupla entre carbonos? Então a gente bota but com en, com in ou com an? An. A terminação de cetona é on. Então ficou o quê?
A butanona, essa cara aí, a D. A D. D de deu. Deu certo. Rapidinho. A próxima questão é uma questão de conhecimento que você não poderia perder. Por quê? Porque parece difícil, mas é bem facinho. Porque parece difícil, mas é bem facinho. Após seu desgaste completo, os pneus podem ser queimados para geração de energia. Dentre os gases gerados na combustão completa da borracha vulcanizada, alguns são poluentes e provocam chuva ácida. Deixa eu perguntar logo de agora. Se tu tem um ácido, como é que tu faz esse ácido não agir como ácido? Como é que tu neutraliza um ácido? Com que é que tu neutraliza ácido? O que é que neutraliza um ácido? O que é que neutraliza um ácido? Tu tem um ácido HCl. Tu quer neutralizar. Sabe o que é que tu bota? Uma base. Por exemplo, o NaOH é uma base, pessoal, não é não? O hidróxido de sódio é uma. O que é que neutraliza um ácido? Uma. Olha, presta atenção. OH com H forma o quê, pelo amor de Deus? Água. Sobra o quê? NaI. Normalmente, NaCl é o quê, pelo amor de Deus? É sal, não é não, pessoal? Sal de cozinha. Olha, professor, vai formar água mais um. Isso é inofensivo. Então, como é que eu neutralizo um ácido? É com uma... Base é quem tem H+, ou quem tem OH-? Base é quem tem H+, ou quem tem OH-. Base é quem tem OH-. A base, bases, é quem tem OH, ok? Como é que eu sei que é um ácido? É quando tem o H na frente. Quando é que eu sei que é uma base? É só olhar se tem OH no final. Então, pessoal, ó, a questão é que o cara queimou pneu e gerou um gás que, quando se mistura com a água, forma chuva. Muito provavelmente ele quer neutralizar essa chuva ácida. Ele vai atrás de quê, pelo amor de Deus? De uma base. Olhe o quadrinho, olhe o quadrinho, olhe. Fenol, piridina, metilamina, hidrogênio, fosfato de potássio. Aí fica esse nome feio e a gente fica achando que é o fim do mundo. Mas eu não quero neutralizar uma chuva ácida. Eu vou atrás dessas coisas aí que liberem o quê? Ah, meu Deus, me poupa. Presta atenção, nós temos, pessoal, só que olhar o que é uma base. Base é quando tem OH. Aonde é que tem OH nessas reaçõezinhas? Aonde? Olha aí, rapidinho. Pessoal, no fenol, tem algum OH nessa reaçãozinha? Não. Na piridina tem? Tem. Opa, piridina então serve. Porque ele diz assim, ó, para evitar que escape para a atmosfera, esses gases podem ser borbulhados em uma solução aquosa contendo a substância adequada. É claro que para neutralizar um ácido eu preciso de OH. Tem na piridina, tem na metilamina e tem aonde? Hidrogênio, fosfato de potássio, né? Um nome horroroso. Todos têm OH, mas qual deles eu vou usar? Aí o homem bota assim, valor da constante de equilíbrio. Aquela que for mais alta é aquela que tem mais OH. Ouviram o que eu disse? A que for mais alta é a que tem mais OH. Vamos lá. Piridina, 10 elevado a menos 9. 10 elevado a menos 9 é quase nada. É a quarta parte do coisa alguma. Metilamina, opa, 10 elevado a menos 4. Pessoal, 10 elevado a menos 4 é maior do que 10 a menos 9? É, não é?
Claro que é. Se você lembra da matemática, você vai lembrar o seguinte: 10 a menos 9 é a mesma coisa que 1 sobre 10 a 9. E 10 a menos 4 é a mesma coisa que 1 sobre 10 a 4. Aqui é 10, é o 1 e depois 9 zeros. E aqui é o 1 e 4 zeros. Onde é que eu vou ter um número menor? É claro que é nesse. Que eu vou dividir por uma coisa. 1 dividido por 1 trilhão. 1 dividido por 1 milhão. Tu pega uma barra de chocolate e divide entre 10 pessoas. Cada um ganha um pedacinho, né? Pequenininho. Agora eu pego uma barra de chocolate e divido só por 2 pessoas. Vai dar metade do chocolate para cada um, não vai? Então, quando o número é menor, aqui embaixo, o pedaço é maior. Ok? Quando o número é muito grande aqui embaixo, o pedacinho que eu vou ganhar é pequenininho. Então, quanto maior o número aqui embaixo, menor é o valor da coisa. Então, 10 a menos 4 é maior do que 10 a menos 9. Hidrogênio fosfato de potássio é 10 a menos 2. Então, de todos eles, quem é o maior de tudinho é o hidrogênio fosfato de potássio, que é a letra... Só deu letra D. O gabarito é o seguinte, a sexta, ele quer saturar, pessoal, saturar é não ter dupla. Sabe como é que eu faço para não ter dupla? Eu coloco hidrogênio, que aí a dupla sai entre o hidrogênio. Então é uma hidrogenação, letra C. A obtenção de um álcool saturado do cis-hexenol tem um E, tem uma dupla. Então, para tirar a dupla, eu boto hidrogênio. Ou seja, eu hidrogeno. É uma hidrogenação, letra C. Imagine que você está numa sauna. Aí o cara bota um vapor, a sauna não é cheia de vapor, né? Que passa por umas folhinhas de eucalipto, tá bom? E umas folhinhas de erva cidreira. Esse vapor passando pelas folhas de eucalipto está fazendo o quê? Um arraste. Então isso é uma extração por arraste. Tá bom? É a letra C. A 8 seria muito longa para a gente trabalhar. É a letra E, de helicóptero. Pessoal, rapidinho. O carvão se atracando, se agarrando com o benzeno. Meu povo, carvão é só carbono. Benzeno, todo mundo sabe que é essa coisa aqui. Tem polos aí? Tem? Não, não tem polos. Então, qual é o tipo de interação que ocorre? Dipolo induzido com dipolo induzido. Tá certo? Que é carbono, só é carvão. É só carbono com benzeno. Tá? Dipolo induzido com dipolo induzido. 1/4 de xícara de bicarbonato de sódio. Pessoal, vocês sabem que bicarbonato... Alguém aqui já usou bicarbonato alguma vez na vida? Bicarbonato? Você usa no Sonrisal. Sonrisal, o nome é um anti o quê? Antiácido. O que é um antiácido? É uma base. Um antiácido é uma base. Tá, pessoal, se você pegar óleo vegetal e bicarbonato de sódio, ou seja, uma base, e ferver, você faz sabão, ok? Você faz sabão. Pegar óleo vegetal, óleo lá da sua casa, e jogar soda cáustica, por exemplo, que é uma base, se você misturar, vai dar sabão. Bom, tem que estar as quantidades corretinhas, mas é um sabão, logo é uma saponificação, ok? Sei que o tempo avançado, a gente está cansadinho, não é fácil, eu entendo.
Tá bom? Aos que ficarem comigo na próxima semana lá do Enem, do pré-Enem, as outras questões, especialmente a 8, que é uma questão um pouco mais puxada, e a própria 10, que é para explicar melhor, porque a racha de vapor é fácil de entender. Mas a 8, né? E a 10, eu tirarei as dúvidas lá na aula, tá bom? As demais questões, deixa eu ver qual seria a outra que tem necessidade. Não, tudo bem. É a 6ª, talvez. Um beijo no seu coração. Muito, muito obrigado.